Olá a todos, sejam bem-vindos ao canal Minerando para mais uma transmissão. O nosso canal pensado na difusão do conhecimento em processamento mineral e mineração em meio ambiente. Em nossa terceira live, nós estamos com Franciole Araújo, que vai falar sobre as perspectivas para o setor de elemento de terras raras no Brasil. Franciole Araújo é graduado em Tecnologia de Materiais pelo Instituto Federal do Rio Grande do Norte, mestre em Engenharia de Materiais pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte.
Eu acho que o seu áudio cortou, Neilton. Opa, pronto. É, tivemos um problema técnico aqui. Eu fiquei meio perdido aqui. Esse é o bom da transmissão ao vivo, das nossas lives, tá? Então vamos continuar. Vou voltar aqui, né, para dar um adendo na nossa divulgação do nosso palestrante de hoje. Então, Francioli Araújo, graduado em Tecnologia de Materiais pelo IFRN, Instituto Federal do Rio Grande do Norte, mestre em Engenharia de Materiais pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, doutorando do PPG-7 UFICAT, que é o Programa de Pós-Graduação em Ciências Exatas e Tecnológicas da Universidade Federal de Catalão, onde é pesquisador associado no Laboratório de Modelamento e Processamento Mineral, professor na área de mineração no Instituto Federal do Amapá, presidente do University Chapter Materials Catalão, unidade ativa do programa UC, University Chapter, da Sociedade Brasileira de Pesquisa em Materiais, idealizador e membro com outros colegas do podcast A Luz do Candeeiro, que fala sobre educação, ciência e tecnologia. Seja bem-vindo ao canal Minerando, professor Francioli Araújo. Obrigado, Neilton. O currículo foi maior do que eu imaginava. Digno de quem merece estar aqui conosco e que traz para a gente um tema muito relevante. Francioli, seja muito bem-vindo ao canal. Nós temos aí 50 minutos aproximadamente, ou aquilo que você tiver para dispor conosco, tá? É um tema muito interessante, uma palestra muito importante. Falar de elementos de terras raras e da perspectiva aqui de produção no Brasil. Ao final da sua apresentação, nós teremos as perguntas, tá? Então, nós temos aí aproximadamente uns 30 minutos de perguntas e lá, ao final, as suas considerações finais. Tudo bem, Francisco? Tudo Então, tranquilo. vamos dar início aí a esse momento da sua live. Vou adicionar aqui a sua apresentação e fique à vontade para conversar com os nossos ouvintes, né, os nossos espectadores do canal Minerando. Ok. Muito obrigado, Neilton, pelo convite. Falar sobre esse tema, que é um tema que ele está dentro da minha área de pesquisa hoje. E se não for quebra de protocolo, não é? À medida que as pessoas tiverem alguma dúvida e que quiser fazer algum questionamento, você pode fazer a interrupção sem problema. Eu acho que até melhora um pouco a dinâmica, né, da apresentação, para não ficar uma coisa meio como aula, né, dessas aulas que a gente já vem tendo aí, nesse período de pandemia. Né? Então, vamos lá. ETRs no Brasil, perspectivas para o setor. Né? Eu achei que eu fiz uma pequena alteraçãozinha aí na ordem do tema, e eu espero que no decorrer da apresentação a gente possa responder a algumas das perguntas que você colocou ali, me deixando quase numa saia justa. Né? Eu não tinha visto aquilo antes, e aí eu pensei, será que eu consegui na apresentação responder essas perguntas? Vamos ver, né? Mas eu não vou começar falando sobre terras raras. Eu vou falar sobre um outro assunto inicialmente, que está ligado a uma pesquisa que a Fundação Getúlio Vargas, ela faz essa pesquisa anualmente, né? É um estudo coordenado pelo professor Fernando Meirelles. E ele faz um levantamento das vendas de computadores, tablets, telefones e TVs no Brasil e no mundo. E eu trouxe aqui uns dados que eu achei super interessante, relacionados
a venda desses aparelhos aqui no Brasil. Então, hoje, no país, nós temos 424 milhões de dispositivos digitais em uso, né, de acordo com esse estudo, né, relacionado às vendas. Sendo 234 milhões de smartphones, 108 milhões a soma de computadores e tablets, 82 milhões de TVs no Brasil. E isso, se fizermos aí um per capita, dá algo em torno de 1,6 dispositivos digitais por pessoa. E aí a gente sabe que tem toda uma questão de desigualdade e que isso não está distribuído exatamente dessa forma. Mas veja bem, 234 milhões de smartphones, principalmente, se eu comparar aí com os outros dispositivos, como computadores e tablets, nós temos que as pessoas elas estão utilizando muito o smartphone. E até é difícil você ver alguém hoje com um aparelho que não seja um smartphone, ou pelo menos um, né? Algumas vezes você tem aí uma pessoa com dois desses aparelhos. Então, esse é um dado que eu achei interessante e que eu vou tocar nele um pouquinho mais na frente, quando a gente estiver falando exatamente sobre outras situações que temos aqui. Por exemplo, o Ministério de Minas e Energia, ele faz anualmente a Resenha Energética Brasileira, esse documento, e neste que fala do ano base 2019, foi publicado agora dia 30 de maio, ele apresenta a oferta e demanda de energia, instalações energéticas, energia no mundo, etc. E ele apresenta, dentro do balanço energético, né, da matriz elétrica do nosso país, uma coisa bem interessante, um cenário interessante. Veja só. De toda a potência oferecida hoje no nosso país, nós temos que a maior parte dela, como nós já sabíamos, é devido às hidrelétricas. Então, 61,3%. E aí você tem uma distribuição bem interessante de biomassa, energia eólica e solar, que correspondem juntas a 11,1%, energia nuclear, 1,1%, petróleo, carvão mineral, gás industrial, gás natural e importações. Ainda importamos um volume de energia para suprir essa demanda, nossa demanda interna. As energias consideradas renováveis, elas perfazem 84,3% dessa oferta de potência. E é interessante notar, quando a gente fala da matriz elétrica ou da matriz energética, relacionada à energia eólica e solar. Por quê? Porque essa fonte de energia, ela vem crescendo. Então, nós temos, ou nós tínhamos em 2008, uma oferta de 14.390 megawatts de energia eólica. E em 2019, nós tivemos aí um aumento de quase mil megawatts, em relação a essa energia, o que representa um aumento de 6,87% dentro dessa matriz. E, evidentemente, para que nós possamos gerar energia a partir dos ventos, nós precisamos dos moinhos. Uma outra coisa interessante, foi retirada essa matéria de 3 de fevereiro, no início do ano, da revista Quatro Rodas, é que nós temos projetos no Brasil, nós temos um projeto, e esse projeto ele vem na mesma pegada de projetos em outros países, que visam a proibição da fabricação de carros a combustão. E a nossa meta é que até 2030, esses veículos movidos a combustíveis fósseis, eles deixem de ser produzidos. E até 2040, que esses
veículos, eles sejam extintos. E se eu não tenho veículos a combustão, movidos a combustíveis fósseis, o que que vai mover os meus carros? Eletricidade. Então, nós já temos aí inúmeros carros híbridos, né, que hoje funcionam com energia elétrica, gasolina, gás, etanol. Então, a grande sacada é fazer com que esses carros eles sejam substituídos por carros elétricos. Bem, no primeiro momento, nós temos aí carros um pouco menores, mais compactos, dada a necessidade de ter um maior consumo para movimentar carros um pouco maiores, nesse caso, com baterias, né? Então, eu falei um pouco lá sobre os smartphones, sobre TVs, sobre matriz elétrica, sobre carros elétricos, onde é que isso tudo aí ele se combina, né? Eles se combinam porque eles necessitam de uma matéria-prima muito interessante chamadas terras raras. A produção dos magnetos ou dos ímãs para a fabricação dos aerogeradores, a fabricação de celulares, de TVs, notebooks, computadores, todos eles necessitam dessa matéria-prima chamada terras raras. E o que são essas terras raras? Essas terras raras, na verdade, são um conjunto de elementos químicos, 17 no total, 15 lantanídeos, do grupo dos lantanídeos, mais dois, que é o ítrio e o escândio. Então, nós temos o gadolínio, o samário, o cério, itérbio, túlio, disprósio, európio, o lantano, lutécio, promécio, neodímio, érbio, praseodímio, que são elementos que compõem essas terras raras. Mas esses elementos, por que que eles são ou recebem esse nome de terras raras? Porque se eu observo neste gráfico a distribuição na crosta terrestre desses elementos, aqui estão eles, os elementos de terras raras, eles são mais abundantes do que o ouro, por exemplo, do que a platina, do que a prata. Então, por que que eles são chamados de terras raras? Porque, ao contrário daqueles outros elementos, do ouro, da platina, eles têm uma dificuldade maior, ou existe uma dificuldade maior, na formação de depósitos com teores que possam ser ou que possam justificar o aproveitamento desses bens. Então, eles estão, em termos de dispersão, em termos de abundância, muito numa situação bem melhor do que ouro, platina e prata, por exemplo. Mas, em compensação, eles são difíceis de se juntar em depósitos, em teores que sejam comercialmente aproveitáveis. Então, essa é uma das razões pelas quais eles são chamados de elementos, de terras raras, né? Essas terras raras. E eu trouxe aqui alguns artigos que eles mostram como eles são, a partir de onde eu vou obter esses elementos. Esse artigo da Geoscience Frontiers, ele faz uma revisão sobre as aplicações, a ocorrência, a exploração, a análise, a forma de reciclar e os impactos ambientais. Mas eu trouxe apenas dois dados interessantes aqui, que são os nomes e fórmulas dos minerais portadores de terras raras associados, né, com o depósito de terras raras. Então,
Ele aqui colocou por ordem alfabética, então alanita, apatita, bastinesita, eudialita, fergusonita, mas nós temos alguns desses que são mais comuns, eu diria. Né? Esses são os minerais mais que a gente acaba vendo na literatura, que a gente acaba vendo sendo minerado nessas empresas que fazem a mineração e o beneficiamento desse material. A bastinesita, por exemplo, que ela é um composto aí de ítrio, cobalto. A monazita é um fosfato de lantânio e tório. O xenotimo, um fosfato de ítrio. Esses são três dos elementos mais comumente minerados para esses elementos de terras raras. E nós temos uma distribuição bem interessante de todos esses elementos quando se fala em reservas medidas em toneladas. Novamente aqui, o autor coloca por ordem alfabética, mas a China tem uma reserva medida da ordem de 44 milhões de toneladas, isso segundo dados do da USGS, que é a Agência Geológica de Pesquisa dos Estados Unidos, dados de 2018. Então, eles têm uma reserva da ordem de 44 milhões de toneladas de elementos de terras raras, o que equivale a cerca de 33%, pouco mais de 33% de toda a reserva medida no mundo. Atrás da China, nós temos Brasil e Vietnã, com 22 milhões de toneladas de reserva. Depois, a Rússia, com 18 milhões. E aqui um dado que eu acho interessante. Os Estados Unidos, com 1 milhão e 400 mil toneladas. Isso, se referindo a óxidos de terras raras, né? Equivalente a óxido de terras raras. Que equivale a apenas 1,06%. Quando, portanto, eu vejo esse dado, eu imagino o seguinte, e a gente acompanhando os noticiários, nós percebemos que a China é líder mundial na produção desses elementos de terras raras. Ela tem uma produção aí que equivale a cerca de 90% em alguns momentos da história, e isso faz com que o mundo todo acabe dependendo desses elementos. Nesse artigo sobre os recursos, né, falando especificamente sobre os depósitos, é um artigo um pouco mais antigo, ele é de 2005, ele ficou disponível online em 2005, nós temos que algumas dessas minas, algumas estão em atividade, como o Baiaobo, que é uma mina na China, Mount Pass, nos Estados Unidos. E quando a gente vai um pouquinho mais para cá, a gente encontra, por exemplo, Araxá, Catalão, no Brasil. Poços de Caldas, também no Brasil. Então, nós temos depósitos conhecidos, com uma geologia conhecida, desses elementos de terras raras. Até muito pouco tempo atrás, os Estados Unidos ele liderava a produção, quer dizer, não tão pouco tempo atrás, ele liderava a produção, foi suplantado pela China e que realmente conseguiu um nível de produção muito maior. Durante um período, a maior mina de produção de terras raras nos Estados Unidos, ela parou, a Mountain Pass, parou e, devido a alguns problemas também relacionados ao meio ambiente, ela acabou passando um tempo fora de atividade, retornando há cerca de dois ou três anos as atividades em Mountain Pass. Então, e aí,
isso ajudou a consolidar um cenário atual, que é onde a China ela é líder mundial e disparado na produção desses elementos. Então, esses elementos, eles são divididos aí em terras raras leves e terras raras pesadas. É, essas terras raras, elementos de terras raras leves, eles compreendem o lantânio, o sério, o praseodímio, o neodímio, o promécio, o samário, o európio, o gadolínio, enquanto esses elementos de terras raras pesadas, elas compreendem aí o térbio, o disprósio, o ômio, o érbio, o túlio, o itérbio e o lutécio. Isso aí está relacionado ao peso atômico deles. E também é um fato bem interessante, é que normalmente esses elementos, ou muitos desses elementos, eles ocorrem juntos no depósito mineral. O escândio e o ítrio, eles são dois elementos que eles são de penetra, então eles têm algumas características muito parecidas com os lantanídeos, o que faz com que eles sejam também incluídos como elementos de terras raras. Então, onde é que eu utilizo esses elementos, né? Então, o praseodímio, neodímio, o térbio, o disprósio, eles são muito utilizados nas baterias desses elementos ou desses equipamentos sem fio. Já o ítrio, o európio e o térbio são utilizados em elementos óticos. E aí você tem alguns outros elementos sendo utilizados, por exemplo, em lâmpadas que possuem uma capacidade, uma eficiência energética melhor, então, com baixo, produzem energia ou produz luz com baixo consumo. O ítrio, o sério, o európio, o térbio em displays, tá, de notebooks ou celulares, tablets, telas de TV, estão muito utilizados. As turbinas eólicas usam bastante os ímãs de neodímio, praseodímio e disprósio. São elementos que estão aí nessa composição. E para os veículos híbridos, nós temos o praseodímio, neodímio, samário, térbio e disprósio. E quando eu volto um pouquinho e me lembro que nós temos uma matriz energética que ela começa a mudar em alguns lugares. Na Europa, você tem uma inversão em alguns também países dessa matriz energética com a utilização de turbinas eólicas, a energia eólica. Então, a demanda por esses elementos ela tende a crescer. Quando eu tenho números bem expressivos na venda de equipamentos eletrônicos no Brasil, e que isso também, muito possivelmente, vai se refletir em países de terceiro mundo, ou países em desenvolvimento, melhor dizendo, né? E em países também desenvolvidos, você tem também ali o desenvolvimento ou a necessidade de uma grande quantidade desses elementos. Hoje, tudo que a gente vai fazer a gente gostaria de estar livre dos fios. Então, eu preciso também de baterias que necessitam de terras raras. Outros setores ou outros equipamentos onde eu vou ter também um consumo expressivo de elementos de terras raras são nas lentes de câmeras digitais, catalisadores automotivos. Então, esses catalisadores automotivos, eu tanto tenho a utilização deles nos carros, de forma geral, os carros que utilizam catalisadores, eles têm elementos de terras raras, assim como no próprio processo de fabricação dos combustíveis, eu preciso de alguns elementos ou de alguns equipamentos que fazem utilização de peças, de dispositivos ou até mesmo de químicos que funcionem como catalisadores para a produção desses de combustíveis, de outros materiais. Fones de ouvido,
alto-falantes, magnetos, né, os ímãs, e principalmente, e aí a gente tem uma gama muito grande, você pode comprar, por exemplo, aí no Mercado Livre, ímãs de terras raras, né, que eles têm, se comparados aí com outros ímãs, eles têm um poder, né, bem, um poder de poder magnético, né, uma capacidade magnética bem maior. Baterias recarregáveis, isso aí, esse seguinte aí, materiais relacionados à defesa, controle e orientação, eles são um ponto crucial na guerra que é travada hoje aí também pelo Estados Unidos e China, né? Porque esses mísseis, equipamentos que são utilizados para guiar esses mísseis, drones, eles também têm terras raras, elementos de terras raras em sua composição, e não ter esses materiais, ele acaba fazendo com que você tenha a necessidade de ou procurar um substituto ou começar a verificar possibilidades de onde comprar, né? Então, aqui eu nem sei mais se existe iPod, CD, DVD, é muito difícil, mas os smartphones, esse smartphone, né, colocado aqui, ele apresenta apenas, ele coloca como quatro elementos de terras raras principais, né, o lantânio, cério, praseodímio e neodímio. O iPhone, ele é um smartphone que utiliza 14, ou pelo menos assim eles dizem, ele usa 14 dos 15 elementos terras raras, os 15 lantanídeos ali. Então, é um equipamento que tem alta tecnologia embarcada, né, tem um nível tecnológico alto, e para isso necessita de materiais especiais que possam garantir determinadas propriedades para ele. Então, isso faz com que a gente pense, né, no geral, todas as coisas que a gente tem, por exemplo, hoje, que nos cercam e que utilizam esses elementos de terras raras. Então, eles são raros, né, do ponto de vista de formação de depósito, mas eles estão presentes em muitas coisas que nós utilizamos hoje e, principalmente, são elementos essenciais para a fabricação de elementos ou de equipamentos de alta tecnologia. Eu trouxe apenas eu fiz essa pesquisa aqui hoje, pelo ISE, onde ela me fornece alguns elementos e o seu valor. E quem hoje faz essa venda, né? Então, por exemplo, se eu precisar de carbonatos de cério, eu posso comprar da China, com um teor de terras raras, um carbonato, um teor de terras raras da ordem de 45%, com um óxido de cério, isso a $1,600 a tonelada. Se eu quiser, por exemplo, o térbio metálico, eu também posso comprar da China com um grau de pureza de 99,9%, a $1,007 o quilo. O disprósio metálico, eu também posso comprar ele da China com um teor de pureza de 99,5% a $347 o quilo. O óxido de gadolínio aqui, eu posso comprar também da China com um grau de pureza da ordem de 99,99% por $30,000, um pouco mais de $30,000 a tonelada. Então, os preços dos elementos de terras raras, sejam eles dos concentrados, dos óxidos ou dos metais, elas dispararam bastante no ano de 2011. Eles vinham se mantendo num preço razoavelmente baixo, né, se comparado aos valores que são praticados hoje. Em 2011, houve
uma situação na qual a China ela fez uma limitação das cotas de exportação. Então, ela limitou a quantidade que os Estados Unidos compravam, por exemplo, que outros países compravam, e isso produziu um aumento considerável nesse preço dos elementos de terras raras. Um pouco tempo depois, esses preços eles voltaram a cair, mas eles não voltaram para o patamar anterior. E existem projeções de que esses valores eles aumentarão ainda mais até 2024, justamente pelas demandas dos países pela produção de mais equipamentos tecnológicos, por carros híbridos, por baterias para carros híbridos, por ímãs para aerogeradores e outras infinidades de aplicações que elas podem ou que vão ser desenvolvidas com o passar do tempo. Então, o Brasil ele não está de fora dessa questão das terras raras. E foram desenvolvidos, ao longo dos anos, diversos seminários sobre elementos de terras raras aqui no Brasil. No ano passado, o Ministério de Ciência e Tecnologia ele organizou o workshop de terras raras, que teve a participação de inúmeras instituições brasileiras, que trabalham, que estão trabalhando, que estão desenvolvendo alguma coisa com terras raras. Então, alguns dos presentes nesse workshop, a Embrapi, o BNDES, a FINEP, que são financiadores de projetos. A Empresa Brasileira de Pesquisa e Inovação Industrial, que é a Embrapi, ela atua também financiando projetos, e aquelas instituições que estão ligadas a ela desenvolvendo esses projetos, o BNDES com financiamento, a FINEP, que é a Empresa Brasileira de Inovação e Pesquisa, também com financiamento. E nós tivemos a participação dos Institutos Nacionais de Ciência e Tecnologia, os INCTs, com alguns projetos que estão sendo desenvolvidos, Apollo, a CEMOC Internacional, que é uma empresa chinesa que trabalha, que atua aqui em Catalão, minerando, beneficiando nióbio e fosfato, a CBMM, de Araxá, Taboca, na Amazônia, Serra Verde, aqui em Goiás, Codenge, que é a Companhia de Desenvolvimento de Minas Gerais, que desenvolve também um projeto muito interessante com terras raras. A CBMM, ela é atualmente a única empresa que vem trabalhando efetivamente com a produção de terras raras. Então, toda a produção do Brasil hoje ela provém da CBMM. A VEG, a Roskill, o CETEM, USP, COP e UFICAT, Universidade Federal aqui de Catalão. Então, essas foram as instituições que fizeram algumas apresentações, e eu destaquei alguns pontos das apresentações que essas instituições participantes fizeram, justamente porque elas entram no sentido de o que está sendo feito em termos de terras raras, seja para mineração, seja como produto final, aqui no Brasil. Que políticas estão sendo desenvolvidas? Então, a CBMM, ela produz ferro nióbio. Para quem quiser conhecer um pouquinho mais sobre a produção do nióbio, eu até sugiro um vídeo do canal Manual do Mundo. Eles produziram um vídeo muito interessante, bem recente, sobre a produção de nióbio na CBMM. Então, eles produzem lá na CBMM o ferro nióbio e
ligas que é utilizado, né, para a formação de ligas, eles também produzem os óxidos e o nióbio metálico. Ligas especiais, o nióbio metálico, propriamente dito. E como é um depósito que é muito parecido com o de catalão, por exemplo, você tem associado a esse nióbio também elementos de terras raras. Então, a CBMM ela desenvolve um projeto de beneficiamento da monazita, que está presente no minério de nióbio. Então, essa reserva da CBMM é aquela que está estimada lá naquele artigo, 22 milhões de toneladas de óxido de terras raras, de elementos de terras raras. Então, porque é um depósito que houve essa quantificação, então é ele que consta ali no registro. Então, qual é ou quais são esses principais aspectos desse programa? É desenvolver uma fonte de óxido de terras raras a partir dos rejeitos da extração do nióbio. Então, via de regra, aquelas mineradoras que têm elementos de terras raras associados ao seu minério principal, no Brasil, eles estão indo para barragens de rejeito, eles estão sendo rejeitados. E nesse processo da CBMM, ele iniciou o projeto, né, de concentração em 2012, produzindo, em média, 1.000 toneladas por ano de elementos de terras raras. Em alguns anos, você tem, nos registros da USGS, por exemplo, um aumento ligeiro nessa produção, que fica ali em torno de 1.100, né, às vezes diminui um pouquinho, mas, na média, 1.000 toneladas por ano de óxido de terras raras. No período de 2014 a 2018, eles desenvolveram uma planta piloto para processar esse material por extração por solvente, um processo hidrometalúrgico, né, e eles fazem a recuperação dele por extração por solvente. Então, gerando, então, o óxido de cério, o óxido de lantânio, e um óxido de neodímio praseodímio e outros elementos de terras raras pesadas. Com uma produção de 15 a 20 toneladas por ano desses óxidos. Então, nesse projeto industrial, né, desenvolvido por eles, eles obtêm um sulfato duplo e um hidróxido de terras raras, né, produzindo aí em torno de 1.000 toneladas por ano. E nesse processo de extração, com extração por solvente, eles já produzem o óxido das terras raras. E com financiamento do BNDES e em parceria, acho que com a FINEP também, eles buscaram parcerias para desenvolvimento dessa cadeia das terras raras, que é o que a gente vai ver um pouquinho mais na frente. Então, hoje, esse material, esses óxidos de terras raras produzidos, né, eles ficam, né, estão estocados, eles ficam estocados, e não foi nessa reunião, né, no workshop, não foi dado detalhe, por exemplo, quem são os principais compradores desses elementos de terras raras. Mas aqui nós temos o óxido de cério, 98%, o óxido de lantânio, o óxido neodímio praseodímio com teor superior a 98%, e esses outros elementos de terras raras pesadas com um teor de 99,9%. Então, nós já temos a CBMM no Brasil produzindo óxido de terras raras e também sulfato duplo e hidróxido de terras raras. Outro projeto que chamou a atenção foi o da Taboca, né, especificamente a mina Pitinga, que fica na Amazônia. Eles hoje trabalham com a concentração de cassiterita, né, produção de ferroligas, num processo de mina a céu aberto, onde tem uma planta de concentração, que é feita de flotação, metalurgia, e eles têm uma usina hidrelétrica próxima do local.
E a Pitinga, ela também está trabalhando com a... está estudando esses óxidos de terras raras que estão associados com o seu minério de cassiterita. Então, ele já tem estudos feitos, esse estudo aqui, esses resultados são do estudo que eles fizeram da lixiviação desses elementos de terras raras, e onde eles conseguiram resultados interessantes da concentração, por exemplo, do sério, do ítrio, e de alguns outros elementos que estão presentes no seu depósito. Então, além da cassiterita, além de outros elementos, eles estão também ventilando essa, e fortemente essa possibilidade de concentrar esses elementos de terras raras. Foram feitas algumas perguntas bem interessantes, né, se quando eles realmente e efetivamente começariam essa produção. E o engenheiro que estava fazendo a apresentação discutiu sobre o fato de que já se tinham resultados bem mais promissores e que, muito provavelmente, alguns detalhes de venda, comercialização, eles dependiam de compradores para que isso fosse efetivado, dando a entender que já existia essa possibilidade, já existiam compradores para esse material, mas que ficou ainda ali naquele limbo, né? Mas é uma empresa que está já desenvolvendo uma rota de processo para os elementos terras raras que acontecem junto com o que ocorrem junto com a cassiterita, o seu minério principal. Além da Taboca, nós temos a Serra Verde. A Serra Verde, ela tem um projeto na cidade de Minaçu, em Goiás, e que ela é um projeto bem interessante, diferente dos outros, né? Dada até mesmo a condição e a associação com o material. Em Minaçu, o projeto ele prevê uma lavra a céu aberto, de baixa profundidade, e visa produzir um carbonato misto de terras raras. Então, basicamente, o processo deles envolveria peneiramento, lixiviação e a precipitação desse concentrado. A ideia é beneficiar 11 mil toneladas por ano do minério bruto, com 7 mil 7 mil toneladas de óxido de terras raras no produto final. 7 mil toneladas, exato. Então, o que acontece aqui? Né? Esse projeto ele já é um projeto antigo aqui em Minaçu. E uma das coisas que chamam a atenção é a forma como eles pretendem fazer. O local é um depósito com o que é bem comum na China, que é uma argila iônica. Então, a ideia aqui é fazer uma troca iônica utilizando sal de cozinha. Né? Esse é um processo que eu ainda tenho algumas dúvidas em relação a ele, eu não estudei ele a fundo, mas a ideia é preparar uma solução de água com sal de cozinha e fazer com que essa solução percole uma pilha e, a partir dali, você vai ter a formação de uma lixívia, de uma solução aquosa contendo os elementos de terras raras e o sódio e o cloro que se dissolveram ali nessa água. Então, isso sendo realmente um processo viável, ele é extremamente interessante. Primeiro porque você tem, neste processo específico, a possibilidade de não retirar urânio e tório, que são dois elementos radioativos que estão comumente
associados a esses elementos de terras raras. Além de que você vai utilizar um reagente, que ele não é ácido, sal de cozinha, e que seria fácil recuperar, é um reagente extremamente barato, né? Então, se conseguiria produzir esses elementos de terras raras a um custo muito baixo. Mas ainda é um projeto que ele já se tem muitas discussões no município. A Serra Verde estava dependendo, até bem pouco tempo atrás, de algumas licenças ambientais. Inclusive, foi nessa reunião, no workshop que aconteceu no ano passado, né? Foi um momento onde se discutiu exatamente isso, né? A celeridade em alguns processos para que se pudesse viabilizar projetos como esse. E além da Serra Verde, tem um outro projeto interessante, que é o da Codenge, que é o primeiro laboratório fábrica de ligas e ímãs de terras raras no Brasil. Então, esse projeto faz parte dessa parceria da CBMM, por exemplo, onde ela minera o elemento de terra rara e esses materiais eles entram numa cadeia de valor onde eles são transformados. E aí nós temos a parte da mineração, do beneficiamento, a lixiviação para a concentração desses elementos, né, e a formação desses óxidos. E esses óxidos são, então, transformados em ímãs permanentes, em ímãs de terras raras, dentro do laboratório. Então, quais são as oportunidades que eles identificaram e que tornam o projeto extremamente interessante? Ela está muito próximo, né, está dentro de Minas Gerais, onde a CBMM atua, então você tem os recursos geológicos ali bem, bem próximos, e se tem uma grande gama de aplicações, por exemplo, desses ímãs permanentes. Então, e aí eles colocam como alguns desafios a exploração de novas jazidas, desenvolvimento de tecnologia de processamento, separação dos elementos em forma de óxidos para que possa facilitar a fabricação desses elementos, desses ímãs permanentes. E o processo produtivo, ele passa por algumas etapas, essas etapas elas são feitas todas dentro do laboratório, que é uma estrutura muito interessante, né? Um projeto bem, bem interessante ali junto da CBMM, relativamente próximo, posso dizer, para que você tenha esse fortalecimento da cadeia, né? Você produz o material ali próximo, né? Minera o material, beneficia, e você tem a cadeia produtiva dele ali, transformando ele num elemento com maior valor agregado numa distância geográfica muito pequena. Então, o processo ele prevê uma redução eletrolítica, a produção do cast, das ligas de strip casting, que são basicamente tiras desses elementos. Alguns processos químicos para transformação, processos químico e físico para transformação, sinterização desse material, usinagem para poder dar a forma dele, né? O revestimento, magnetização e, por fim, embalagem. Então, eles têm todo o processo produtivo acontecendo num local bem próximo de onde essas terras raras elas são extraídas. Então, isso aí se fecha, né, basicamente um ciclo, né, onde você tem a produção, o beneficiamento, a extração, o beneficiamento e a formação de um material que vai ser utilizado para a indústria. E aí, dentro desses projetos, você tem a WEG, por exemplo, com motores elétricos que podem fazer utilização desses ímãs. Ele já tem projetos. A Roskill, que trabalha com catalisadores. A COP tem um projeto muito interessante, capitaneado pelo professor Richard Stephan,
que é o Maglev Cobra, que está, é um projeto que está intrinsecamente ligado às terras raras brasileiras. Então, hoje, lá na COP, você já tem esse protótipo do Maglev, onde você chega lá e, a depender do dia, você pode até fazer uma visitação e dar uma volta nele, onde você tem esse veículo que ele se locomove sobre trilhos de ímãs de terras raras. Então, esses trilhos, né, eles são supercondutores refrigerados com nitrogênio líquido, que fica no interior desses tanques. E aí você tem essa refrigeração e esse maglev, ele praticamente, né, flutua sobre esses trilhos. E é uma aposta muito interessante da COP transformar esse maglev, que é construído 100% com materiais nacionais, inclusive esses trilhos de ímãs, né, que são também fruto dessas parcerias com a CBMM e com outras instituições, transformar isso em algo que possa ser utilizado para o transporte em larga escala. Vale lembrar, nesse contexto, que nós temos, por exemplo, a Apollo desenvolvendo um projeto com refrigeração magnética. Então, eles utilizam ímãs de terras raras para fazer, no processo de refrigeração, que eles chamam de refrigeração magnética. Então, motores, refrigeração, transporte, são também outras áreas onde esses elementos de terras raras são utilizados. E a CEMOC, ele tem um projeto, é um projeto no qual eu participo, sobre a orientação do Dr. André Carlos Silva e da doutora Helenice Maria Schoen Silva. Nós também apresentamos o projeto, o andamento, na realidade, do projeto Moca Camona, que são dois projetos que são desenvolvidos junto com a CEMOC, em parceria. Hoje é o FCAT, né? Antes era o FG, era uma unidade do FCAT. Aliás, a UFCAT era uma unidade da UFG. E hoje ela já é reconhecida como Universidade Federal do Catalão. O LAMPMIN, que o Neilton comentou no início, que é o Laboratório de Modelamento em Processamento Mineral e aqui do Catalão, né, da Universidade, vinculado à Universidade Federal do Catalão, o LCT da USP, a Universidade Clausthal e o Helmholtz Institute. Então, qual é a desse projeto, né, desses projetos? É desenvolver uma cadeia de produção para os elementos de terras raras a partir dos rejeitos do material que é minerado aqui, nesse complexo alcalino carbonatítico de Catalão. Isso o projeto Moca, e o Camona está relacionado aos depósitos de fosfato aqui também da região, minerado também pela CEMOC. Então, esse projeto, né, nesse workshop especificamente, nós fizemos uma apresentação do andamento dele, né, o que já foi feito. Ele está sendo desenvolvido por essas instituições, né, que eu falei há pouco, tanto no Brasil como na Alemanha. Então, já foi feito, né, toda uma etapa de caracterização do minério, envolvendo diversas técnicas. Já se testou rotas de processamento por gravidade, com separador Falcon, por exemplo, separação gravítica, centrífuga, a separação magnética, separação eletrostática, e no momento nós estamos trabalhando com testes em escala de bancada para flotação desses minerais.
são os minerais associados, no caso aqui, a produção do nióbio, e que são rejeitados no processo. Então, existe um desafio muito grande no desenvolvimento de uma rota, né? Nós sabemos que cada corpo mineralizado ele tem características diferentes que requerem caracterização desse material, e eles muito provavelmente ou possivelmente vão dar respostas diferentes, sendo necessários novos reagentes ou rotas diferentes, então modificar etapas no processo. Então são coisas que nós estamos fazendo testes aqui nesse processo MOCA, exclusivamente, que é o que eu estou trabalhando no projeto doutorado. Então, pessoal, eu acho que, assim, eu espero que, sei que o volume de informações e essa falta, né, de interação que a gente tem acaba levando a uma dinâmica um pouco diferente do que a gente está acostumado, por exemplo, numa sala de aula pré-pandemia, né? Mas eu espero que a Neilton e vocês que estão assistindo, que algumas dessas perguntas, né, sobre o que são essas terras raras, algumas políticas de incentivo, né, quando a gente fala em BNDES aprovando, fazendo projetos, projetos financiados pela FINEP, a Embrapi entrando também como uma agência que fomenta os projetos, a própria CAPES, CNPq, né, também desenvolvendo ou liberando recursos através de projetos para o desenvolvimento dessa cadeia produtiva. Eu acho que a gente tem aí uma série de ações sendo desenvolvidas que fomentam a cadeia produtiva dos elementos de terras raras aqui no Brasil. Mas é isso aí, eu fico aberto aí a questionamentos, né? Vamos discutir. Bom, Francioli, foi fenomenal para mim a sua apresentação. Trouxe um tema muito, muito importante, eu acho que pouco discutido ainda, que é a produção de terras raras. É uma iniciativa que, quando eu pensei no canal, como é que a gente vai tratar a divulgação de processamento mineral, a questão de mineração e meio ambiente, comecei a fazer as lives que tiveram até agora, brincando um pouco entre uma hora é processamento, uma hora é meio ambiente, e para trazer justamente ao público que vive a mineração, que está ali inserido, tanto no processo acadêmico, quanto aquele público que já está na área profissional, o que há de mais novidade, o que há de mais interessante. E nesse cenário, as terras raras apareceram aqui como um ponto fundamental. Francioli, eu tenho aqui a pergunta do Lucas. Ele diz o seguinte: Francioli, você é a favor ou contra a venda de ETRs para os países estrangeiros, tendo em vista que é um material estratégico ao nosso país, não somente para o civil, como também militar? Cara, olha assim, tem pergunta que é difícil responder. Essa aí é justa. Mas vamos lá. Quem é que minera? Quem é que minera no Brasil? Quem é que minera no Brasil? Por exemplo, vamos pegar aqui, vamos pegar uma empresa, eu nem sei como é que está a Vale hoje, né? Isso aqui, ela era brasileira, eu não sei agora como é que está essa questão do capital dela, se ela se configura ainda como uma empresa brasileira ou se a maior participação dela é estrangeira. Mas, digamos que ela seja brasileira, a gente minera para quem? A gente está minerando para a China, praticamente, né? Você tem alguns outros compradores, mas o minério de ferro vai para a China. Você minera para alguém comprar. Então, se hoje eu tenho, por exemplo, a mineração de terras raras, mas eu não tenho uma indústria que consiga aproveitar esses elementos de terras raras, o que que acontece? Eu preciso vender ou eu vou estocar. E aí entra naquela coisa, né? Para você fazer a mineração,
a mineração, o ato de extrair o minério, ele vai ter que gerar lucro. Se ele não gerar lucro, não tem sentido. E aí o que, que você faz? Não vende? Né? Eu acredito que é sempre interessante que a gente consiga, que se possa ter um nível de industrialização no país que permita que nós desenvolvamos uma grande parcela do material, que a gente não venda exclusivamente, ou que não venda realmente o concentrado, que eu pegue esse concentrado, que eu beneficie ele, que eu gere produtos com valor agregado e que aí ou consuma dentro do país vendendo, ou então que eu venda para outros países. Né? Eu me lembro que basicamente foi isso que é isso que a China faz, né? Na época do tungstênio, da década ali de 80, acho que mais ou menos isso, o Brasil, a cidade que eu morava, no interior do Rio Grande do Norte, chamada Capital da Xelita, nós produzíamos muita xelita. O que, que se fazia com a xelita? Vendia o concentrado para a China. E aí a China começou a produzir, e aí a China começou a vender o material pronto, mais barato do que o concentrado. Então, acabou com a mineração. Então, assim, nós não temos... O grande problema que eu vejo é que nós não temos indústrias de processamento. Né? Para o volume que é produzido hoje terras raras no Brasil, talvez nós já até tenhamos, mas são iniciativas que são muito, muito pontuais. Quem é que beneficia, quem é que faz hoje, por exemplo, dentro desse workshop de terras raras, a única empresa que a gente viu que realmente está trabalhando, que já tem um processo de produção, uma linha de produção com esses elementos de terras raras é a Codenge, esse laboratório. Então, que ele está fabricando os ímãs de terras raras. A gente pode ter outros setores, mas, prioritariamente, o que eles fazem é importar esses elementos de terras raras, comprar de outros lugares. Se a gente tiver indústrias para fazer o beneficiamento, tudo tranquilo. Mas, se não, o que, que se faz? Vão parar de minerar, né? Porque... Aí eu acho que você já até responde a complementação da pergunta do próprio Lucas, né? O que, que falta para verticalizar, então, a produção de ETRs no Brasil? O que, que falta para a gente verticalizar essa produção e dar um prosseguimento, um ganho maior? Olha, quando a gente vê aí nas universidades, você vai ver muitos setores trabalhando com afinco com elementos de terras raras, seja para produção de energia fotovoltaica, seja para o desenvolvimento de ímãs. E isso causa até um problema, porque se eu tenho apenas um país que concentra a grande parte da produção e que, se você olhar aí, por exemplo, no noticiário, somente nesse mês você vai ter uma quantidade incrível de publicações em jornais internacionais sobre elementos de terras raras, eu preciso de alternativas. Então, se começa também a pesquisar alternativas dos elementos de terras raras ou se começa a trabalhar com a possibilidade de encontrar novos depósitos. É o que está acontecendo, por exemplo, na Austrália, é o que está acontecendo em outros países, mas o que acontece também é que, ao exemplo da China, que foi muito criticada durante muito tempo, né? A gente sabe que hoje já se tem algumas mudanças em relação a isso, principalmente questões de política ambiental. O processo de extração dos elementos de terras raras é um processo bem complicado do ponto de vista ambiental. Então, no Baião Obo, né, ele é bastante conhecido por problemas relacionados ao meio ambiente. Se tem mudado isso, né? Acho que por pressões, isso se está mudando. Mas, para verticalizar, a gente precisa de indústria, de beneficiamento, né, que faça a transformação, agregue valor, e aí a gente consegue. Mas, no nível que a gente está hoje, ainda precisa de muito estudo, de muito investimento e muita vontade política também. E você falou aí agora duas coisas que já aparecem aqui nas duas próximas perguntas para você, Francioli. Você falou de meio ambiente, falou de reservas.
A primeira pergunta que está aí para você, né? Acredito que é sabendo, né? Sabendo que hoje o mercado necessita ter uma pegada mais ecológica, qual é a relação dos elementos de terras raras com a ideia de sustentabilidade? Olha, Neilton, se você procura, por exemplo, mineração sustentável, alguma coisa por aí, você vai ver que os elementos de terras raras eles estão sendo inseridos nessa categoria. Por quê? Por exemplo, talvez não necessariamente pela forma como ele é extraído, mas por onde ele vai ser aplicado. Então, por exemplo, quais são as grandes demandas hoje por terras raras, ímãs, para a produção de aerogeradores, por exemplo? Tirando alguns problemas, como o fator de migração de pássaros, né, que isso é uma coisa que, particularmente, eu nem sei se... Eu nunca li muitos estudos a respeito disso. Mas você tem ali a geração de energia limpa. Então, eu estou utilizando, no momento, um material que ele não tem um substituto, que são esses elementos de terras raras, para a fabricação de ímãs, que vão ser utilizados na geração de energia elétrica a partir dos ventos, né, com uma eficiência alta, ou relativamente alta, né, se você pensar. A gente fala que hidroelétrica ela é uma energia limpa, né, mas eu estou levando em consideração, ou melhor, eu não estou levando em consideração a quantidade de área que ela inunda. Eu não estou levando em consideração, por exemplo, a quantidade de gases que são gerados pela decomposição da matéria orgânica que fica ali embaixo, que de uma hora ou outra ela vai escapar para a atmosfera. E aí, será que ela é tão limpa assim? Então, eu acho que ela está inserida, sim, numa pegada ecológica, principalmente pelas utilizações dela. Só que tem um problema aí, né? E eu acho que isso foi uma coisa que a gente teve aí com todos os outros tipos de metais, né, ou com todos os tipos de materiais. Hoje, eu já preciso pensar no seguinte, na fabricação de ímãs, por exemplo, de baterias, que vão ser utilizadas em carros elétricos, mas eu tenho que pensar numa técnica de reciclar esse material. Eu tenho que ter técnicas de reciclagem, primeiro porque a gente sabe que ele não é inesgotável. Por serem raras, né, essa raridade está associada à formação dos depósitos, né, dificuldade de encontrar depósito com teores interessantes. E, principalmente, também, né, vamos levar em consideração que a maior parte desses materiais estão associados a elementos radioativos. Então, urânio, tório. Então, isso já dificulta, né, o processo de beneficiamento dele. Porque o resíduo do tório e do urânio, ele vai ser concentrado, ele vai para onde? Quando eu separar, ele vai para onde? Você tem inúmeras localidades aqui no Brasil que poderiam estar beneficiando, embora a gente tenha dificuldades técnicas relacionadas a isso, grau de liberação, tamanho da partícula, né, muito pequena, isso acaba prejudicando a utilização de determinados tipos de processos. Então, não é a coisa mais simples do mundo. Né? Tem gente fazendo. Né? Não necessariamente com o mesmo tipo de material que a gente tem. As reservas da CBMM são gigantescas, mas eles só conseguem processar uma quantidade muito pequena. Então... E aí, quando você fala de reservas, tem uma próxima pergunta aqui, Francione. O Mário Rocha pergunta para você, professor Francioli, primeiro gostaria de parabenizá-lo pela excelente exposição do tema, e aí ele faz a pergunta, o que temos hoje sobre prospecção mineral de ETRs no Brasil, além de Minas Gerais, e em espécies na Amazônia, e em especial na Amazônia. Então, a pergunta é o que, é que nós temos de ETR em especial aqui na Amazônia? Olha, bem, como eu falei sobre o projeto Tapitinga, né, você tem aí uma situação que eles já estão fazendo testes para separação desses elementos de terras raras. Né? A geologia das terras raras no Brasil, acho que se você procurar aí, a gente vai ter artigo aí da década de 1960. Então,
Aqui, o complexo carbonatítico de Catalão, que é onde eu estou no momento, ele é um complexo que já é bem estudado. Esse trabalho que a gente está desenvolvendo em parceria, né, com a CEMOC, que é chinesa, e com algumas instituições da Alemanha, o LCT da USP, ele tem dado resultados interessantes, principalmente do ponto de vista de caracterização desse material, identificar exatamente. Eu me lembro quando eu entrei aqui, quando eu fui entrar no doutorado em 2019, a banca me perguntou: onde que você acha que vai gastar mais tempo no teu processo? E, sem dúvida, é caracterização, né? A gente não consegue fazer um processo bem feito na frente se você não tem todo um estudo de caracterização bem feito. Então, acho que a literatura ela tem aí muita coisa sobre depósitos de terras raras no Brasil, né? Mas as referências, esses depósitos de referência, realmente são aqui, acho que eles fazem parte de um complexo muito parecido, né, que é o Araxá e Catalão, esse complexo carbonatítico. Eu não conheço a geologia da Pitinga, né, ali, eu nunca estudei ali exatamente o que complexo é aquele, nem sei se o material é o mesmo, né? Mas a literatura é um pouco mais recente, ali, 2013, ela não aponta esses depósitos de terras raras na Amazônia. Né? Você tem aqui na região centro-oeste, eu acho que é basicamente Minas e Goiás. Eu acho que os depósitos estão muito mais bem estudados. O que a gente sabe é que, por exemplo, no caso da CEMOC, a gente tem quantidades expressivas de elementos de terras raras leves, né, em sua maioria, que são rejeitados. Né? Então, essa aí é uma forma que a gente tem, né, de estudar esse processo, tentar ver se é viável essa concentração. Né? Todos os players que estão trabalhando dizem que é extremamente viável, né? E o que a gente quer, sejam terras raras leves ou sejam terras raras pesadas, essas que têm um uso mais extensivo, por exemplo, para a fabricação de baterias para veículos e com algumas outras utilizações, elas são mais difíceis, né, nestes depósitos. Você acaba tendo uma concentração maior de terras raras leves, mas, de qualquer forma, são elementos que têm o uso e que poderiam estar sendo devidamente, né, dentro dessa cadeia produtiva, se ela se desenvolvesse, sendo desenvolvidos aqui no Brasil. Então, assim, eu acho que realmente eu desconheço, né, eu acho, por falta realmente de não ter me aprofundado nessa questão da geologia desses outros depósitos. Mas eu sei que a gente tem diversas localidades aqui no Brasil com outras potencialidades. Mas isso abre um espaço, né, para nova pesquisa, para novos pontos de pesquisa, né, quando a gente pensa justamente naquilo que você já vem desenvolvendo hoje dentro do mundo acadêmico, que cada um de nós vem desenvolvendo no mundo acadêmico, né, que é a pesquisa para desenvolvimento de insumo, no teu caso específico, rotas de processo. Então, isso aí é muito fenomenal também. Quando você vai descobrindo esses acervos de materiais que você pode começar a explorar do ponto de vista da pesquisa e aprofundar o conhecimento e aí gerar uma nova perspectiva de mercado. Exato. Francioli, nós ainda temos aí em torno de uns 11 minutos. Quem estiver aqui conosco no canal, a gente já agradece, está aberto para pergunta, faça através do chat, não é a sua pergunta. Agradeço a todos que estão participando conosco, registro a presença do Edson Santos, parabenizando aí nossa iniciativa. Francioli também conhece, grande professor Edson, lá do Instituto Federal do Rio Grande do Norte. Agradeço também aos meus alunos que estão aí participando. Tem mais gente que já esteve aí vendo essas informações. E aí eu aproveito para fazer
enquanto não, a gente ainda tem um tempinho aqui, fazer uma pergunta mais minha mesmo. Você falou muito bem aí com relação às diferentes rodas de processos, eu achei legal aqui, até anotei, elas estão mais focadas em função da característica, eu vi que grande parte delas mais focadas aí no uso da lixiviação, e aí você falou justamente de fazer agora, você está numa etapa, apresentou aí nos seus últimos slides, uma série de estudos de rotas apresentando desde concentração gravítica, elétrica, magnética, né, eletrostática, magnética, e chegando na flotação. Eu pergunto, Francioli, para você, qual é a maior dificuldade para a gente estabelecer rotas de processo para produção de ETRs? Qual está sendo, nesse momento, a maior dificuldade para estabelecimento de uma rota de processo? Cara, só pergunta de vestibular, né? Olha, Neilton, o que a gente vê é o seguinte, digamos que eu não tenha nenhum processo sendo desenvolvido, né? Eu vou iniciar um processamento aí com exclusivamente com terras raras, tá? Então, eu posso escolher um processo exclusivamente para ele. Eu acho que um grande desafio que a gente tem, e que é o grande desafio do meu grupo de pesquisa aqui, é porque nós estamos desenvolvendo um trabalho, não é um trabalho acadêmico exclusivamente. Nós estamos desenvolvendo um trabalho, que é um trabalho em parceria com uma empresa, que é a segunda maior produtora de nióbio do mundo. Né? Então, ela, a CEMOC, que em catalão só perde para a CBMM em Araxá. Então, o que a gente está fazendo, o que nós estamos propondo, é desenvolver uma rota de processo para que eu remova os elementos de terras raras, que hoje são rejeitados, e aí a gente pode fazer o seguinte, eu posso simplesmente pegar esse material e ir, de repente, para a barragem de rejeito. Então, retiro ele da barragem de rejeito e eu faço uma operação. Mas e se houver a possibilidade de eu fazer a remoção desse material antes ou durante o processo? Porque o processo de nióbio ele tem hoje pelo menos acho que umas três etapas de flotação, três processos de flotação. Não me refiro à etapa Ruffer, Cleaner, Scavenger, estou me referindo à etapa de flotação. Então a gente tem flotação de carbonato, flotação de barita, flotação de sílica, flotação disso, flotação daquilo. Então, e se eu adicionar mais uma etapa de flotação, por exemplo, e remover ali as terras raras? Eu não vou mexer muito no processo deles. Né? Então, a gente pensa, acho que é isso que muitas vezes eu sinto falta na academia. É a visão industrial. A gente acaba, às vezes, fazendo uma coisa, eu vou testar aqui, eu estou com um projeto de pesquisa, eu vou testar essa rota. Será que essa rota vai funcionar? Tranquilo, beleza. Você fez uma rota 100% eficiente. Mas quando você vai para a indústria, aquela rota ela nem cabe naquele processo. Então, o bom de a gente fazer esse desenvolvimento, desse trabalho com instituições que são indústria, ou que já tem, ou que são academia, mas que trabalham, têm uma expertise com a indústria, é que a gente ganha essa visão. Não é simplesmente desenvolver a rota de processo, ela tem que caber no processo da indústria que está desenvolvendo. E aí entra toda essa questão, custo. Será que a rota que eu estou desenvolvendo, se ela for desenvolvida em paralelo, os custos cobrem a operação? Né? Então, eu acho que a gente tem esses desafios, tem os desafios tecnológicos, evidentemente, porque é entender muito bem a geologia do local, o que, que a gente está fazendo, e nós temos trabalhado muito com a geologia, né, para poder, com profissionais de geologia que trabalham com geometalurgia, né, que é uma coisa assim que, às vezes, quando você está na academia, e até mesmo na indústria, não só na academia, e a indústria também, às vezes, não enxerga muito bem isso, a importância da geometalurgia. Eu tenho que conhecer muito bem o meu mineral, as características dele, para poder utilizar alguma técnica. Então, assim,
existem algumas dessas técnicas que foram utilizadas que para o mineral local ele não serviu. Então, o testar, é o conhecer muito bem o mineral, fazer a caracterização dele, para ver se a gente consegue chegar no resultado final, que seria a exploração, né, ou a separação desses elementos, impedir que eles vão para o rejeito, né? Já que é um elemento caro, né? Já é, eu vejo assim como, será, já é uma grande ação a partir do momento que você encontra uma aplicabilidade para algo que antes era considerado rejeito. Toda qualquer ação que você desenvolve dentro do processamento mineral e que foca no estabelecimento ou no aproveitamento de algo que era considerado rejeito e torna isso um subproduto do processo produtivo, isso ganha, né, dá um potencial a mais para o segmento da mineração, que às vezes é muito mal interpretado. Às vezes não, na grande maioria das vezes, o segmento da mineração é muito mal interpretado, apesar de toda a legislação que existe em cima, de todos os protocolos que existem, de tudo aquilo que a mineração já cumpre, né, no Brasil. Eu olho que tem até um contexto muito histórico. Nós somos um país de pouco mais de 500 anos, todo ele vinculado à exploração, né, e grande parte dele, né, à exploração do recurso mineral. Então, a gente tem esse link muito grande. E esse aspecto de você pegar algo que agora era rejeito e poder trazer ele, inclusive sem mexer muito, como você bem falou, na rota do processo, só inserindo, de repente, uma etapa, só buscando aquilo que já existe, já fazer um trabalho, já obter um subproduto, isso aí eu acho assim fenomenal. Francioli, a gente tem aqui mais o registro do Marcos. Parabéns, Francioli, pela palestra, um tema interessante, atual. Obrigado, Neilton, pela oportunidade. Obrigado. Eu agradeço ao Marcos Ribeiro, colega de Minas Gerais, que está aqui conosco, participando. O Edson, precisamos investir em educação, ciência e tecnologia. Produzimos e exportamos bens minerais e não verticalização. Eu acho que o canal Minerando, Francioli, aí a gente vai entrar um pouquinho nessa seara, aqui nesse finzinho de tempo, ele vem com essa proposta de ser provocativo. Eu aproveito para reforçar, né, o Francioli aí, que está presidindo, né, a parte do Sei Catalão. A University Champion, né, tem uma página da internet, salvo engano, foi isso, eu dei uma pesquisada também, e um canal no YouTube para divulgação, né, dessa questão da pesquisa na área de materiais, que é muito interessante. Essas coisas que vêm sendo feitas, construídas, né, por profissionais da área da educação envolvidos, que destinam ali o seu tempo a fazer a divulgação da educação, da ciência e tecnologia, como o Edson colocou aqui. Eu volto também a destacar a própria iniciativa do Francioli com os seus colegas aí no podcast A Luz do Candeeiro. Quem puder depois dar uma procurada, a gente vai divulgar aqui o podcast, muito fenomenal. Você tem muitas vezes canais no YouTube, podcasts, meios abordando tantas coisas, mas esquecendo essa discussão da ciência, da tecnologia, da aplicabilidade, que é aquilo que a gente está tentando trazer aqui, nesse momento. E aí, Francisco, diga. Se você me permite, você tocou num ponto aí que eu acho extremamente interessante. Eu acho que, e tenho falado, a gente teve até um episódio recente aqui do podcast com o professor André, onde ele falou sobre a mineração. Né? A gente vai voltar a falar sobre mineração porque ela forma a base para a parte de materiais. Então, eu acho, sim, que
para os estudantes de engenharia, os estudantes do curso técnico voltado para mineração, geologia, se tem uma coisa que eu posso dizer, se orgulhem da área que vocês estão estudando. Né? Vocês vão entrar numa área que tem desafios enormes, desafios relacionados ao meio ambiente, desafios muito recentemente, né, voltados aí para grandes desastres que aconteceram, e são desafios que a gente precisa vencer, e que assim, a gente só consegue vencer se tiver uma integração maior entre as pessoas que fazem a área e se a gente tiver orgulho também de dizer que faz parte da área. São muitos desafios, a gente precisa ter sempre uma visão bem interdisciplinar da coisa, né? Porque não adianta só eu olhar para a mineração, eu preciso também olhar para a área de materiais, eu preciso também olhar para a área humana, eu preciso olhar para diversas outras áreas ali que permeiam o nosso campo de estudo. E quanto mais a gente conhecer, quanto mais a gente procurar entender sobre o que a gente está falando, sobre o tema que a gente está discutindo, melhor nós seremos como profissionais. Esses projetos que foram colocados aí, em parceria principalmente com as universidades, elas formam uma mão de obra qualificada a nível de doutorado, pós-doutorado, mestres, técnicos que atuam também para lidar com essa área de terras raras, né? Nesses casos que eu apontei especificamente, muitos deles estão relacionados à parte de materiais, né, a produção deles. Mas a gente também tem a formação de mão de obra na área de mineração, que eu acho que é importante. Então, acho que essa integração ela é extremamente importante. Esses canais, a gente criar mais espaço, ter participação das pessoas, dos alunos, isso fortalece, porque a geração que está sendo formada agora, muito provavelmente são as pessoas que vão inclusive minerar o espaço. Se Deus quiser. Francioli, olha, está sendo fenomenal aí esse nosso bate-papo agora no final. A gente agradece, Francioli, a sua participação, a sua disponibilidade em estar conosco aqui no canal Minerando. Mais do que um colega, realmente um amigo de formação, de trabalho, né? Tive a oportunidade de conhecer, viver a experiência lá do processo seletivo do doutorado em catalão. Fico feliz porque ficou um de nós, né, e ficou um cara que realmente é fera. Né? Então, eu não faço isso para dizer assim, mas realmente, Francioli, você é um cara fera naquilo que está fazendo, né, e eu vejo que isso é fundamental para o desenvolvimento nosso. Eu registro que o canal Minerando, ele está completando aí pouco mais de um mês de iniciativa. Tá? Então, nós focamos nesse primeiro momento aí nas lives. É uma grande dificuldade, porque para nós, sozinho, o Francioli tem experiência também nessa situação, tem lá o seu canal, tem o seu podcast. Sozinho é um pouco difícil, a gente divide o tempo entre a construção da divulgação, entre a preparação da live, e nós ainda estamos preparando o material para poder divulgar ao longo do ano. Então, para 2021, a ideia do canal Minerando é não só fomentar lives, mas fomentar também discussões, ser bem mais ativo, tá? Então, aí, fomentar pontos ligados sempre ao processamento mineral e à questão de mineração e meio ambiente. Tem muita coisa para a gente discutir em voga desse cenário, desde a mineração 4.0, a questão das barragens, tem a questão de outras pesquisas que estão sendo desenvolvidas e que a gente acaba não conhecendo. Trazer a questão dos elementos de terras raras e colocar ele no YouTube é, acima de tudo, dar uma visão daquilo que o Brasil está desenvolvendo e que está sendo desenvolvido na área de mineração. Pouca gente acaba participando desses eventos, acaba tomando conhecimento. Como o Francioli falou, você é aluno,
seja do nível técnico, graduação, especialização, mestrado, está encontrando aí uma oportunidade de temas, né, para poder desenvolver aí os seus trabalhos de conclusão de curso, de enveredar, de repente, pela pesquisa para desenvolver a sua dissertação de mestrado, a sua monografia de especialização. E o canal Mineirama, ele tem essa proposta. Tá? E aí eu deixo aí, Francioli, para você fazer as suas considerações finais. É, tem dois comentários aqui, não é do Mário Rocha, professor Mário, lá do Instituto Federal do Pará, colega. É, os ETRs exemplificam muito bem a grande variedade e riqueza da geodiversidade da nossa nação. Isso é complicado, porque aqui no depósito de Catalão, por exemplo, a gente diz, cara, você tem todos os elementos da tabela periódica num lugar só. Dificulta bastante o processo. Muito legal. E aí, mais uma vez, né, a gente agradece, né, o parabéns do professor Mário ao canal Mineirama pela live. Francioli, aí eu abro para as suas considerações finais. Agradeço muito o convite para participar do canal Mineirama. É, sei como é, sei qual é a dificuldade de a gente começar um projeto dessa natureza, principalmente para a gente que não tem formação nessa área, né? Mas é um momento que a gente está vivendo e que a gente precisa realmente aprender a falar com o público que está aí fora, num momento de negacionismo de tudo, né? Então a gente precisa realmente fazer o nosso papel enquanto professores, enquanto divulgadores da ciência, para que a gente possa realmente promover algo que seja duradouro. Agradeço mais uma vez o convite, agradeço as mensagens, as perguntas. Quem quiser saber um pouquinho mais, é só entrar lá na Luz do Candeeiro, é só procurar a Luz do Candeeiro nos principais agregadores de podcast. A gente está falando aí sobre leitura, sobre mineração, sobre materiais, pesquisa. Então, a gente é um podcast com tema diverso, tem tudo a ver com divulgação científica. Então, e estamos esperando você aqui em Catalão, né, Hilton? Espero que muito breve você esteja aqui. Já me preparando já para fazer o processo seletivo. Se Deus quiser, a hora vai chegar e eu espero que possa ser agora. Né? Vamos entregar na mão de Deus. A gente agradece a todos que estiveram conosco aqui no canal Mineirama. Tá? Se você ainda não se inscreveu, faça parte dessa iniciativa. Tá? Se inscreva no canal, ativa o sininho, receba as nossas notificações. A live vai ficar gravada no canal. Então, se você quiser pesquisar depois, assistir com calma, passa, dá uma passadinha, tá? E aproveita mais esse momento da ação do canal Mineirama. Uma boa noite a todos.